Hey, tropa, Rukicho na área, beleza? Espero que esteja tudo bem com vocês, meus amigos. E no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês mais um local secreto encontrado aqui no GTA V Online, beleza, pessoal? Então, meus amigos, se você gosta desse tipo de conteúdo, já explode o botão do like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, beleza? Tá afim de ter sua conta 100% upada, com muito dinheiro, muito level, tudo desbloqueado no seu personagem e nas propriedades? Ou até mesmo comprar uma conta mod 100% pronta? Fale com a Supreme Mods, galera. O link para contato está na descrição do vídeo, tá? Então corre lá e adquira a sua conta. Bom, galera, mais um localzinho secreto aqui no GTA V Online, tá? A gente pode entrar nele solo. Mas aí, pra gente ganhar o dinheiro nele, a gente vai estar contando com a dica de um amigo, beleza? O local secreto, gente, fica ali, ó. Tá, já vou mostrar pra vocês, tá? Só mostrar no mapa aqui primeiro. Fica aqui perto do campo de golfe, tá? Nessa esquina aqui do campo de golfe, tá? Esse campo de golfe aqui famoso aqui no GTA V Online, né? Então a gente já conhece bem aqui onde fica. E pra gente estar ganhando uma grana extra ali, né? A gente vai estar chamando aí um amigo pra ir até no local secreto ali. E eu tô contando com a ajuda do meu parceiro Igor aqui pra tá me ajudando a ganhar aquela grana no local secreto, beleza, pessoal? Então vamos lá, pra gente acessar o local secreto ali, a gente vai precisar de uma moto, tá? E a gente vai dar ré aqui, ó. Vai encostar bem aqui pra trás aqui e vai acelerar com tudo na direção da porta, ó. Viu, galera? Caímos dentro do local secreto de primeira, tá? Se você não conseguir de primeira, galera, só você dar ré com a moto lá e atravessar com tudo e bater ali na garagem, você vai cair aqui dentro, tá? Agora eu vou guardar o Igor chegar aqui dentro aqui, galera, pra vocês tá vendo como que a gente vai estar tirando proveito desse local aqui pra ganhar aquela grana aqui no GTA V Online, tá? Então, ó, aqui é totalmente blindado, galera, não vaza. O único local que vaza aqui, ó, é nessas frestas da porta aqui, ó. Então vamos esperar aí que o Igor tá vindo, ó, ele vai bater ali com tudo, ó. Vai cair aqui dentro também, ó. Olha lá. Chegou, moleque. Tamo nós dois aqui dentro desse local secreto. Esse local secreto aqui eu achei demais, galera. Tanta maneira de entrar nele. Quantas missões dá pra gente fazer aqui. Tá vendo? Tiro só vaza aqui, ó. Essa fresta da porta. Tá? O Bielzinho também apareceu aqui, né? O Biel Príncipe apareceu aqui. Dá um salve pro Biel Príncipe aí que apareceu no, durante a gravação aí. Dando aquela participação especial aí. Galera, e pra gente ganhar dinheiro aqui, a gente vai se registrar como chefe seguro serve, tá, pessoal? Aí eu vou convidar o amigo aí, tá? Por isso que precisa de um amigo. Então vou convidar o Igor aqui pra ser um associado, beleza? E a gente vai fazer o seguinte desafio, né? O seguinte trabalho aqui dentro pra tá ganhando aquela grana, tá? Beleza, o Igor agora aceitou já. Então a gente vai vir em chefe seguro serve, desafio de magnata. E a gente vai iniciar aqui o Corra ou Morra, galera. Vamos iniciar aqui, ó. A gente tem que sobreviver durante 10 minutos aí ao nível de procurado de 5 estrelas, beleza? Então, ó, eu e o Igor, a gente vai estar aqui dentro aqui. Vamos ficar aqui 10 minutos sobrevivendo aí para estar ganhando aquela grana. E vou voltar no final para mostrar para vocês quanto que a gente ganhou, beleza? Então vou fazer um pequeno corte no vídeo aí. É só o tempo de você se inscrever no canal e deixar aquele like, beleza? Bom, pessoal, falta 15 segundos aqui, olha lá, a gente ficou derrubando um cado de NPC aqui que veio pra cima da gente, então tem uma pilha ali de NPC, beleza? E vocês vão ver quanto que a gente vai faturar aí, sem fazer nada, galera, a gente não precisava nem de ter feito o que a gente fez aqui, mas, né, é GTA, então nós temos que dar aquela zoada, né? Aí, galera, desafio encerrado, 21 mil na conta, no mole, tanto pra mim quanto para o Igor, galera, então você ganha dinheiro no mole aí, tá? Pra sair daqui, galera, eu tentei ir pulando aqui na porta, não deu. Achei que ele ia subir algum local aqui pra dar um pulo lá fora, mas não. Pra sair daqui, a gente vai ter que se explodir aqui, tá? Vamos se explodir aqui ou cometer o SUI pelo menu interativo pra gente sair desse local secreto, tá? Então ele se explodiu ali, ó. Eu achei que ia dar pra ir junto, mas não deu. Então vou ter que botar a minha também no chão aqui e fazer o meu cabum aqui, né? Cada um por si. E a gente sai do local secreto aqui, galera. Local secreto top aí pra você tá fazendo missão aí de fazer esse desafio de corra ou morra aí, beleza? Então só esperar o Igor chegar aqui pra gente dar um encerramento do vídeo, galera. Esse foi o vídeo de hoje.
Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí desse local secreto, beleza, galera? Se você gostou desse vídeo, já sabe, né, galera? Já explode o botão do like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Forte abraço, valeu!